Programa É o Bicho. Apoio cultural. Vereador Adelar Vargas. Trabalho forte na defesa do bem-estar animal. Mercado das Rações. Sempre o melhor para o seu melhor amigo. Clínica Vet Imagem. Estamos começando mais um programa É o Bicho, um programa que tem apoio cultural de Tchê Clínica Veterinária e Pet Shop, a escolha ideal para tutores que buscam um atendimento personalizado, serviços veterinários de excelência e uma variedade de produtos para cuidar com carinho de seus animais de estimação. Ali na BR-392, ali em frente à Rede Super, também ao lado da Rede Bio, em fácil localização, bom estacionamento, e o atendimento de primeira para você. Vereador Adelar Vargas, sempre fazendo o melhor pelo bem-estar animal. Mais uma vez estamos aqui, doutor, satisfação recebê-lo. Prazer é meu, como sempre. Doutor, nós falamos a última vez aí no tratamento específico do animal no seu local, né, onde na sua cocheira, no seu sítio, mas a gente tem que lembrar que nós temos a clínica aqui em Santa Maria, que também foi montada, exatamente para fazer um atendimento específico e primordial em cima do que é necessário ser feito para o animal recuperar o mais rapidamente possível. Porque, claro, sempre é feito com carinho o atendimento, seja no seu local, no seu habitat, mas na clínica ele tem um atendimento personalizado e total, integral, às 24 horas por dia, né, doutor? Isso é muito importante, né, Tessis? A gente cita sempre que os animais estão ou num centro de treinamento e não num centro de tratamento. Então, os animais vão nas suas próprias casas, nos seus locais de treinamento, nos seus locais onde estão alojados para as provas de laço, tambor, freio de ouro, corrida, doma, qualquer modalidade esportiva ao qual ele esteja destinado, são centros de treinamento, não são centros de tratamento. Então, a capacitação dos funcionários deste local não é a ideal para se fazer um tratamento específico para cada patologia que esse animal venha a demonstrar. Então, dentro de uma clínica onde tu conta, além de estar ao lado de pessoas capacitadas, que conhecem medicina veterinária, conhecem fisiologia, farmacodinâmica, farmacocinética, que são os usos e as ações dos produtos, tu tens um olho específico de alguém que está acostumado a olhar essas doenças. Além de tudo isso, tu ainda tens o apoio dos aparelhos que a clínica veterinária possui e coloca à disposição dos seus animais. Com isso, inclusive, barateando os seus custos, porque no momento que o animal ele é hospedado, no momento que ele é internado numa clínica veterinária, ele faz os procedimentos lá dentro da clínica com um bom volume de desconto. Então, agora, por exemplo, sábado nós demos alta para 2 pacientes. Um paciente estava com patologia respiratória, e outro paciente com uma patologia articular. Esse paciente da patologia respiratória, que grosseiramente explicando para vocês, ele tem como se fosse um ser humano com asma, essa é a doença dele. E ele fazia uma doença funcional também, que nós identificamos através da endoscopia. A endoscopia respiratória, se coloca o endoscópio, se observa
as vias respiratórias superiores, se observa a traqueia, se observa as cartilagens, e nós identificamos uma patologia nesse local via endoscopia. E nós podemos fazer o tratamento nesse animal. Esse animal ficou 15 dias internado conosco, avaliando a sua evolução com o endoscópio, coisa que seria quase que inviável de fazer na propriedade, porque nós teríamos que nos deslocarmos todos os dias a essa propriedade, fazermos a medicação, observarmos através da endoscopia respiratória a evolução do quadro, o que na clínica nos era possível e permitido fazer. Outro diferencial para esse animal, como nós sabíamos que ele tinha, que ele era paciente de uma patologia respiratória de fundo funcional e alérgico, nós o colocamos numa cocheira com o piso de areia, que sabe ser a mais hipoalergênica de todas as camas às quais nós colocamos esses animais. Nós colocamos ele nessa cocheira de areia aberta e num piquete específico que ele ficou com acesso ao verde, ao campo, com espaço restrito, reduzido, com segurança e com o menor número de agentes alérgicos a espolo. Então, ontem, quando ele foi embora, ele foi muito bem, pela identificação da doença, pelo tratamento da doença e porque nós conseguimos promover a ele um local específico ao qual ele pudesse ficar longe dos alérgenos. Isso nos deu uma segurança de tratamento e uma certeza de diagnóstico. Então, o grande diferencial de não estar no centro de treinamento é estar no centro de tratamento, ao qual nós podemos dar uma assistência mais completa. O outro animal que nós demos alta ontem também, ele tinha uma patologia articular. Nós já tínhamos ido na propriedade, tínhamos atendido esse animal e ele tinha uma das suas articulações, que é a articulação do tarso, alguns chamam de arrete, alguns chamam de garrão, outros chamam de curvilhão, extremamente aumentada de volume. Nós já havíamos radiografado, tínhamos identificado essa patologia como OCD, osteocondrite dissecante, ou uma osteoartrite, e esse animal tinha sido tratado na propriedade. E só que tratamos a propriedade e voltamos para realizar os nossos outros atendimentos, aos quais nós fazemos em todo o Rio Grande do Sul, Uruguai, agora esse final de semana nós estávamos no Paraná. Só que são atendimentos que se diagnostica, se trata e a equipe retorna para a estrada e para a sua clínica fixa ou para outras propriedades às quais nós atendemos, não podendo dar a atenção máxima ao paciente no acompanhamento. O proprietário nos ligou, avisando que o cavalo estava com a articulação mais aumentada de volume, aumentou mais esse volume, relatou que ele teve um estresse com um vizinho de cocheira, tiveram uma certa discussão e coixou a cocheira. E o local da patologia aumentou de volume. Então eu pedi para ele trazer. E foi muito bom ele ter trazido. Porque quando quando esse cavalo desceu do seu transporte, ele não apoiava o membro no solo. E nós notamos esse aumento de volume exacerbado. Automaticamente nós coletamos esse líquido e mandamos para o laboratório, que está ao lado da clínica. E nós identificamos um processo inflamatório grave. Na hora nós instituímos a lavagem dessa articulação, que é um procedimento que deve ser feito com muito cuidado e de preferência num local especializado. Colocamos dois catéteres, um de cada lado da articulação, e passamos 1 litro de solução fisiológica, 2 litros de soro estéril, a fim de remover mecanicamente os dejetos inflamatórios que estavam destruindo essa articulação. Se esse cavalo não vai para a clínica, certamente, mais 10 dias, ele teria a perda desse espaço articular, dessa articulação, e a impossibilidade de voltar aos esportes. Então, esse cavalo ficou internado, nós ficamos monitorando o líquido articular desse cavalo e monitorando via radiológica a condição dessa articulação, o que seria impossível de fazer na propriedade, não impossível, mas se tornaria muito mais caro para o proprietário e o serviço não ficaria de excelência, não ficaria padrão ouro,
porque nós teríamos que fazer um deslocamento, esse cavalo estava a 270 quilômetros da clínica, nós teríamos que nos deslocar diariamente para executar esses procedimentos, para radiografar essa articulação, para lavar essa articulação, então o custo aumentaria muito mais do que estar internado. Às vezes as pessoas ficam receosas do custo de um procedimento desses. Eu garanto que é muito mais barato internar o seu cavalo do que mantê-lo em tratamento num centro de treinamento. Por dois motivos. O primeiro, a resolução do quadro. Ela é muito mais efetiva do que sendo feita por pessoas capacitadas na sua área, que são treinar cavalos, alimentar cavalos, limpar cocheiras, cuidá-los. E tem vários centros de treinamento, de morfologia, de corrida, de freio de ouro, com pessoas altamente capacitadas, caprichosas, que realmente vão fazer. Mas é diferente de um tratamento ser feito num local específico para isso, com uma equipe específica para isso. Então, esses 10, 15, 20 dias que esses animais, porventura, não vão estar no centro de treinamento, eles também não estarão pagando o centro de treinamento. Porque eles não vão estar sendo treinados, eles vão estar sendo tratados. E aí, tu simplesmente tu vai realocar a verba, que eu garanto que é uma verba menor, para um centro de tratamento. Então, tu vai diminuir o teu custo naquele mês e tu vai ter a efetividade do processo sendo realizado. Porque enquanto ele estiver doente, ele não vai poder ser treinado. Então, tu vai estar pagando um centro de treinamento para eles tratarem o teu cavalo, sendo que eles não são especializados em tratar teu cavalo. Quando tu adoece ou quando um familiar teu adoece, pai, filho, tu leva no médico e se houver necessidade, ele vai internar no hospital, claro. Não em casa. Por quê? Porque no hospital as pessoas têm mais recursos para chegarem aos diagnósticos mais específicos e executar as melhores terapias, porque tem enfermeiros, técnicos de enfermagem, radiologistas, médicos especializados em várias áreas do corpo, tem um clínico geral que assiste o paciente, que vê que o problema é renal, chama o nefro, se o problema é hepático, vai lá e chama um especialista na área. Então, sempre que ele tiver num centro de tratamento, vai ter mais efetividade nesse. Um simples corte, como nós já recebemos animais, com um simples corte que fazia 40 dias que não fechava. Não que as pessoas as quais estivessem ou tratando não fossem caprichosas e não estivessem fazendo o seu melhor. Só que o melhor de uma pessoa sem a capacitação técnica nunca vai chegar a ser o melhor de uma pessoa com capacitação técnica. Claro. Nós ficamos 40 dias com um animal internado aqui que já fazia, acredito eu, 60 ou 90 dias que tinha uma ferida, várias lojas abertas, aí nós diagnosticamos que a origem inicial era um linfonodo regional que acabou supurando e por isso não cicatrizava. Então nós fizemos uma incisão, lavamos esse linfonodo e mesmo assim ainda ficou 40 dias internado conosco, o cavalo está muito bem agora. Mas talvez se esse cavalo tivesse ficado ainda no seu centro de treinamento sendo tratado, poderia chegar a óbito. Agora nós vamos receber essa semana um cavalo que nós fomos na propriedade ou atendemos, o cavalo com uma claudicação, com uma manqueira severa de uma pata, um garanhão, que isso prejudica para ele subir nas éguas, ele cobre a campo, para nós chegarmos ao diagnóstico. Uma coisa é eu ficar uma manhã numa propriedade fazendo os exames. E outra coisa, ele ficar uma semana comigo, dando acompanhamento para ele, né? Que eu posso acompanhar, faço um raio-x de casco e aí eu coloco um contraste para dentro desse casco e faço uma venografia. Que é um exame muito legal de fazer, não é muita gente que faz. Tu coloca um contraste e aí tu vê como é que está a circulação dentro do casco desse cavalo, como se faz no hospital humano. Bom, vamos ver se o problema é no casco, se é circulatório, se faz esse mesmo contraste em outras partes, se faz em outras articulações. E aí nós vamos conseguindo chegar a um diagnóstico com esse animal internado. E o proprietário já optou por enviá-lo para que nós consigamos fechar o diagnóstico que a campo nós não conseguimos fazer. Não conseguimos mesmo tendo os aparelhos, nós levamos raio-x, levamos ultrassom, mas ele pode ter uma fratura da asa do ilho, que eu não consegui fazer lá o ultrassom específico, porque eu vou conseguir fazer aqui na clínica.
um problema na articulação coxo-femoral, na sacroiliaca, tem várias articulações, e ele pode ter um problema de ciático. Eu não consegui bloquear o nervo ciático dele aqui na clínica, com ultrassom eu faço o bloqueio do nervo ciático, e se for um problema de ciático, é igual a gente, não tem volta, é ruim, vai ter dor o resto da vida, mas a gente pode fazer um bloqueio anestésico e esse cavalo começar a caminhar através desse bloqueio do nervo ciático, e a partir daí tu chega a um diagnóstico, que é, ao meu entender, a parte mais importante da medicina veterinária. Não é cravar agulha em cavalo e tirar dor, é saber o porquê que dói e como é que tu vai curar isso aí. Porque tirar a dor de cavalo é relativamente fácil, desde que tu saiba os pontos onde tu vai infundir a tua agulha e os produtos corretos para esse fim. Só que tu tirar a dor do cavalo não é a mesma coisa que tu curar um cavalo. Tirar a dor de um cavalo não é dar bem-estar para esse cavalo. Às vezes, tirar a dor de um cavalo é o mal-estar dele, porque tu só tá tirando a dor com um produto qualquer, um anti-inflamatório, tipo uma fenilbutazona, só que tu tá aumentando a patologia. Porque o cavalo não está com dor, mas segue com a doença. E ele sem dor, ele vai continuar pisando forte com esse membro no chão, aumentando a sua doença e diminuindo a sua vida útil, tanto esportiva, como em questão do bem-estar mesmo dele, diminuindo a sua vida atlética, esportiva, a sua vida saudável e a sua vida como ser vivente mesmo, que ele vai morrer mais cedo por conta disso. Então, tu chegar ao diagnóstico é imprescindível para uma boa medicina veterinária. Tu tirar a dor do cavalo, tem muita gente que sabe tirar a dor de cavalo, mas não sabe qual é a causa real dessa dor e o que, que essa tirada de dor vai causar nesse animal depois. É, recebemos várias ligações, dizendo, bah, doutor, fiz aqui, fiz 10 ml daqui, tal anti-inflamatório, o cavalo zerou, ficou bom. Do quê? Aí daqui a pouco, na outra semana, diz, bah, doutor, o cavalo está pior agora. Claro, ele piorou a doença. Porque ele tirou a dor, o cavalo começou a pisar mais forte no chão e piorou a doença. Aí tu tem que ver se é uma artrite, se é uma osteoartrite, se é uma artrose, se é uma doença ligamentar, se é uma doença tendínea. Aí tu tem várias terapias para fazer nesse cara. Por exemplo, tu pega uma doença tendínea, tu pode preencher esse tendão com célula-tronco, ou plasma rico em plaqueta, ou plasma pobre em plaqueta, que apressa a cicatrização, mas tu só vai fazer isso com um diagnóstico correto feito por um profissional competente. Vai passar ultrassom, vai identificar e tu vai dizer pro cara, ó, se é tendão superficial, baixa o talão, se é tendão profundo, sobe o talão, vão aplicar o PRP e esse teu cavalo só vai voltar a competir em 90 dias, 60 dias. Vamos fazer um raio-x, um ultrassom novamente, ó, tá curado, pode voltar. Porque se tu voltar antes dessa cicatrização tendínea, tu vai ter problema. Ou é um problema articular, tu radiografa e vê que esse cavalo está com um fragmento osteocondral, como esses dias a gente identificou numa égua aqui na estância do Minuano, uma égua de laço, ela tinha um fragmento osteocondral no boleto, mancava bastante, tinha outras patologias, e foi para cirurgia e agora vai laçar o Conesul, bem tranquilo, porque nós removemos o fragmento e tratamos as outras patologias, e nunca mais precisamos mexer nela. Então, o bom diagnóstico certamente nos dá a direção a ser tomada e a sequência de vida atlética ou simplesmente de vida com o bem-estar que esse animal vai ter. Agora, esses dias a gente foi atender um animal do Leonardo Paim, do Léo Paim, ganhador do The Voice, né? Estava com uma égua parada, acho que é um ano mais ou menos. Aí diagnosticamos, achamos a lesão, tratamos e provavelmente ele vai laçar nela agora no Cone Sul. Então, o grande aliado do seu cavalo é uma boa equipe veterinária para fazer um diagnóstico. E a gente consegue fazer nas propriedades, nós fazemos isso sequencialmente todos os dias. Só que quando o diagnóstico é mais apertado, nós precisamos trazer para a clínica, ficar com ele internado para poder fazer mais exames. E tratamentos, preferimos fazer na clínica também, porque é feito por uma equipe especializada. Agora, essa semana deve estar chegando a câmara que nós encomendamos, para ter, por enquanto eu vou ter uma só, nós vamos ter uma só, mas a ideia é colocar uma em cada cocheira, para nós termos o monitoramento desses caras, inclusive pelo próprio proprietário. O proprietário vai ter a senha, vai entrar, vai olhar na cocheira e vai ver o seu cavalo, o que está acontecendo com ele, como é que ele está, para nós mantermos um padrão mais elevado ainda de atendimento. Nós costumamos dizer que a clínica Vetimagem, que situa ali nas margens da BR-392, na ida para São Cepé, passando o posto Sim à direita, é um cuidado a mais. Nós procuramos ter esse cuidado a mais. É uma estrutura rústica,
não temos um grande investimento em material realmente de construção, mas temos em material veterinário e material humano. Temos cocheiras externas onde os animais ficam, as orquiectomias, as castrações, o animal não pode ficar dentro da cocheira depois que se faz, porque são suja o coto cirúrgico. Então a gente faz, nós fazemos as orquiectomias e os animais ficam soltos em piquetes, as quais nós ficamos monitorando, fazendo o tratamento, lavando a ferida, e ele solto é muito melhor o pós-operatório do que ele preso. Então nós temos uma estrutura rústica, porém ela é muito caprichosa no setor humano e muito caprichosa nos produtos que nós temos para oferecer para os nossos clientes. Desde as medicações, que nós temos todas, até pela parceria com a Tia Veterinária, que também fica às margens da BR-392, na frente do Feltrim, do lado da Rede Vivo, que nós temos todo o material necessário para tratamento de cavalo, que é específico, porque já esse link dos produtos para equinos, desde os suplementos até soro, medicação específica, na Tchê tem uma área, é uma pet shop, mas tem uma área específica para cavalo pela proximidade das duas empresas, da Tchê Veterinária e da Vetimagem. Então nós procuramos dar esse serviço de excelência nas duas empresas às quais nós fazemos essa parceria. É importante, né, que o pessoal entenda, então, nessa explicação dada do Dr. Fábio, que a internação na clínica é importantíssima na rápida recuperação e é mais econômica até para o próprio proprietário do que ficar na sua propriedade e ter que ser o animal atendido a cada vez que ocorre um fato, ser chamada a equipe para ir lá fazer o atendimento. Na clínica é como no hospital, acho que a colocação que ele fez foi excelente. A pessoa internada no hospital, a cada 2 horas passa lá o atendente, o enfermeiro ou o médico e vai dar uma olhada e dar uma conversada e analisa, faz algum exame se tiver que fazer, faz um acompanhamento mais próximo. Se está na sua propriedade, tem que esperar chamar para alguém ir lá atender, não vai passar o dia inteiro, né, com o olhando o animal. O foco é outro. Exatamente, como ele está sendo observado dentro da clínica. Quando ele está na clínica, ele está sendo observado como um paciente. Quando ele está na sua propriedade, ou num centro de treinamento, ou num jockey club, ele está sendo observado como um atleta, não como um paciente. Não que essas pessoas não tenham a capacitação para fazer um soro, fazer uma medicação na veia, são pessoas caprichosas que o fazem. Mas é da mesma forma que se me colocarem para treinar um cavalo de corrida, ou para um cavalo de laço, ou um cavalo de freio de ouro, ou um cavalo de 3 tambores, eu não vou ter a competência desses treinadores. Não vou chegar onde eles chegaram, porque eles têm a experiência e são capacitados para isso. Da mesma forma, o olho clínico num veterinário, e ainda mais um olho experiente, né, que de 25 anos que eu estou na... Eu voltei para o Rio Grande do Sul em 1999. Em 1999 foi o primeiro freio de ouro que eu atendi. O primeiro cavalo foi o debochado do quartel mestre. Ele tinha ganho freio em 95 e em 99 eu atendi ele e nós ganhamos o freio de ouro internacional. Então em 99 eu voltei para o Rio Grande do Sul, vindo de São Paulo, onde eu fiz a minha residência e trabalhei uma época lá. Fiz a residência médica veterinária no Jockey Club de São Paulo, onde naquela época eram 2.400 cavalos alojados. Então a gente já saía de lá com uma experiência enorme e com um conhecimento acima da média do que se tinha. E inclusive eu lembro quando eu saí da residência do Jockey, vários tratamentos que nós fazíamos lá, que eram tratamentos de rotina, quando eu retornei para a faculdade para fazer o TCC, vários produtos o pessoal da faculdade não conhecia. Que eram produtos que vinham dos Estados Unidos diretamente para o Jockey Club de São Paulo, que era muito pujante à época. Hoje, infelizmente, não. Mas à época era. Então, nós tínhamos muitos tratamentos que os professores da área de equinos da minha faculdade desconheciam. Então, a gente já saiu correndo, né, nessa busca de trazer o melhor para o cavalo. E aí, em 99, nós viemos para cá, para o Rio Grande do Sul, voltamos para casa e começamos a atender. Então, um olho veterinário certamente é melhor que um olho destreinado. E um olho treinado com 25 anos de experiência aqui no Rio Grande do Sul certamente vai enxergar coisas, não, humildemente falando isso, sem soberba nenhuma, vai enxergar coisas que um olho destreinado não vai ver.
Porque nós, a nossa profissão é essa. Nós nos formamos, estudamos e atendemos cavalos todos os dias para entender quais as patologias, o que nós podemos fazer para resolver e melhorar a vida desses caras que não falam, mas sentem, né? Sem dúvida nenhuma. E o pessoal da região aqui também, né? Talvez não tenha a noção exata do local onde fica a clínica, a facilidade do acesso. É como o doutor Fábio já falou, saída para São Cepé ali, onde era a antiga raiz, quem na frente antiga, da antiga ali, raiz, isso aí. É, um pouco antes da entrada do frigorífico Silva ali, né? Isso. Então fica mais ou menos por ali. Mas pode entrar em contato pelas redes sociais e ver uma As redes de... sociais da a Vet Imagem Sul, temos o Instagram da Vet Imagem Sul, temos o Facebook da Vet Imagem Sul, tem o meu telefone pessoal que é 559-9953-9400. Como isso, a amplitude da ação da TV Santa Maria, né? Nós temos também atendimentos no Uruguai, somos profissionais habilitados para trabalhar no Uruguai, nosso diploma é reconhecido naquele país, graças a Deus, que aí só coloca o mais 55, que é o código do Brasil, 55 99953 9400, e ou pelas redes sociais. Nós prestamos atendimento na Argentina também, fazemos vários exames de compra de animais que estão vindo da Argentina para o Brasil, principalmente de cavalos de hípica, de hipismo, para avaliação se esse cavalo tem condições de executar os movimentos aos quais o comprador está querendo que ele faça. Então nós fazemos esses exames de compra, que consiste em fazer 36 exposições radiológicas, além dos exames clínicos, para dar a conclusão se esse animal é apto ou não. E isso é outra coisa importante que algumas pessoas não fazem, às vezes achando que esse custo é exorbitante, mas é muito mais caro levar um cavalo para casa e não poder usá-lo. E o exame de compra é exatamente a defesa que o proprietário tem de não levar para casa um animal que não está bem. E às vezes, e vou dizer que já aconteceu mais de uma vez, o próprio proprietário não sabe que seu cavalo é patológico. Não é por má fé que ele tá vendendo um cavalo com uma doença articular ou com um problema. Ele simplesmente não sabe. Ou que o treinador não detectou, ou que o cavalo não apresenta tanta claudicação assim, ou porque ele faz uma medicaçãozinha e o cavalo consegue laçar, correr uma prova de freio, correr uma reta, correr um hipódromo, fazer um tambor. Qualquer competição que esse animal participe, sempre fazia um anti-inflamatório. Esse anti-inflamatório estava mascarando um sintoma de uma doença maior. Então o exame de compra, ele feito também, isso eu sempre insisto, por uma equipe capacitada, que conheça o que está fazendo, é a melhor segurança que um proprietário pode ter ao adquirir um animal de qualquer valor. De qualquer valor, desde um animal de 5 mil, de 10 mil, de 100 mil, de 1 milhão, tu evita o prejuízo. Qualquer valor que esteja comprando o animal, a gente sempre recomenda que se faça um bom exame de compra, capacitado, por pessoas capacitadas, com radiografias que consiga enxergar o que está acontecendo, porque nós já pegamos vários animais com exame de compra, com estudos radiológicos aos quais a gente não conseguia entender o que era aquela raio-x. Ou porque estava mal posicionado, ou porque a exposição não estava boa. Por algum motivo de erro de técnica, tu não consegue identificar as patologias. Então, o comprador e o vendedor e as pessoas que usam os serviços radiológicos, ter um raio-x e não saber usá-lo, não adianta nada. O raio-x é uma máquina, é um aparelho sensacional, se bem usado. Porque uma angulação equivocada no raio-x, uma angulação equivocada no ultrassom, tiram ou colocam patologias num cavalo. Sem dúvida, a sombra exposta faz com que esse cavalo adquira ou perca uma patologia, desde que esse raio-x não seja bem executado. Então, isso tem que ser bem cuidado. Hoje nós temos, inclusive, acima do raio-x, nós temos a ressonância. Mas são poucos lugares que tem. Esse final de semana eu fui ao Paraná e me encontrei com um menino que foi o primeiro cara a fazer ressonância magnética aqui no Brasil, no Rio de Janeiro, na Heart Center. E nós tivemos muita conversa sobre o que o raio-x aparece e não. O que o raio-x às vezes nos deixa subentendido que a ressonância nos mostra claramente. E aí nós conseguimos fazer algumas associações de imagens radiológicas
essa mesma imagem apareceu a lesão no, na ressonância. Então, por suposição, a gente tem alguma um grauzinho a mais de diagnóstico por conhecer a ressonância. Não que, não, que o raio-x nos mostre, mas se sabe que esse mesmo cavalo, se levado para a ressonância, vai mostrar uma lesão ligamentar que o raio-x não aparece. Então, é, se mal feito o raio-x, é melhor não fazer. Muitas pessoas têm dinheiro, compram o raio-x, fazem um cursinho e saem a fazer sem capacitação. É, nós estávamos conversando também com esse menino agora, esse fim de semana, e ele estava dando um curso e dizendo, olha, se tu não tem pelo menos 5 anos de experiência, não faz exame de compra. Não faz exame de compra. Até tu ter a capacitação técnica para poder dizer compra esse animal ou não compra esse animal, porque tu está te arriscando. Com menos de 5 anos de experiência com imagem, com exame clínico, ele acha, e eu concordo com ele, que a pessoa ainda não está capacitada para poder fazer um exame de compra. Ah, mas sou veterinário há 10 anos, comprou o aparelho há 2 anos. Espera mais 5, 6 anos para te ter a capacitação de olhar o raio-x realmente poder identificar o que esse raio-x tem, porque tu está colocando o teu comprador numa situação complicada, está colocando o vendedor numa situação complicada e principalmente está colocando a medicina veterinária, o médico veterinário em xeque. Quando tu faz um mau diagnóstico, tu compromete toda a classe. Então, no momento que tu for fazer alguma coisa, pensa que tu está representando uma classe inteira, que é o de médico veterinário. E o teu erro por incapacidade técnica, por não ter o tempo de estrada suficiente, pode atrapalhar depois os comentários sobre a nossa profissão. Não, chamei o veterinário e não resolveu. Chamei o veterinário e deu o diagnóstico errado. Não foi o veterinário, foi aquela pessoa que fez, talvez ainda no momento que ele não tivesse evolução suficiente para fazer aquele tipo de diagnóstico ou de tratamento. Bom, quer dizer então, doutor, que a clínica está à disposição, principalmente o pessoal da região. Eu tenho alguns conhecidos, por exemplo, que tem animal que não são animais utilizados em provas, mas são animais de uma estimação de família, animais de raça, às vezes estão numa chácara, no sítio, tem algum probleminha físico, vai deixando, vai empurrando com a barriga, evita isso, né? Porque você pode agravar e futuramente trazer arrependimento. Entre em contato com a clínica, é aqui em Santa Maria, né? Leva ali, dá uma olhada, analisa, faz o tratamento que tiver que fazer e continua com o seu animal saudável. Eu conheço alguns parceiros aí que têm animais bonitos, de estimação, para desfilar no dia do gaúcho, para passear em casa, para mostrar, né? não utilizo em prova, mas são animais que merecem o mesmo tratamento e o mesmo carinho. A clínica está à disposição, né? Sem dúvida, sem dúvida. E até para um próprio check-up, né? Agora, quinta-feira, a gente está indo atender um cavalo para um check-up. Ele quer saber como é, se esse cavalo vai ter condições de participar das competições. E nós vamos fazer um check-up geral, vamos fazer a coleta de sangue para avaliar como é que está o hemograma, como é que estão as funções bioquímicas, fígado, rim, nós vamos avaliar as questões da biomecânica do movimento, e aí depois vamos avaliar todas as articulações para entender o que, que esse cavalo tem e o que, que ele pode ter e quanto nós podemos prevenir que aconteçam problemas futuros ortopédicos nesse cara, desde a colocação de uma ferradura, que sem pé não existe cavalo, desde a ferradura, se ela estiver mal colocada, ela vai promover uma lesão. E a Vetimagem também tem esse serviço especializado em ferrajamento ortopédico. Nós temos uma parceria com o Zanelati lá em São Paulo, e ele nos manda ferraduras de alumínio ortopédicas. Para cada tipo de situação do cavalo, nós temos um ferro específico e temos um ferreiro que acompanha a equipe da Vetimagem para onde nós formos. É o caso das laminites, dos aguamentos, que são patologias terríveis que acometem os cavalos, tem que passar sem dúvida pelo raio-x, tem que passar sem dúvida pelo veterinário. E o acompanhamento para esses casos, que as pessoas não gostam muito de internar a laminite, porque a laminite dá muito trabalho. Mas nós temos cocheiras adequadas, nós temos apoio radiológico, nós temos apoio do ferrajamento. É caro? É. O tratamento da laminite é caro, tanto em casa como no hospital. Só que no hospital tu vai ter mais segurança nesse tratamento. Mas esse é um tratamento caro. Não a internação, mas a medicação usada, ela realmente vai se tornar cara. Mas a maior chance de salvar seu cavalo é estar com ele internado. Sem dúvida. Então vamos repetir, doutor, para a gente encerrar.
a rede social que o pessoal pode procurar informação? As redes sociais são Vet Imagem Sul. Vet Imagem Sul, que é a nossa empresa aqui no Rio Grande do Sul. E aí tu vai ter informações tanto da clínica quanto da clínica móvel, a clínica fixa como a clínica móvel. E o telefone é 55 99953 9400. 55 99953 9400. WhatsApp, pode mandar mensagens que a gente responde na medida de não estar dirigindo ou de não estar atendendo um cavalo no momento. Nós respondemos e estamos sempre à disposição para atender os cavalos daqui e fazemos 10 mil quilômetros por mês atendendo toda a região. Ok, estamos encerrando mais um programa É o Bicho. Fique com a gente na sequência, programação da TV Santa Maria. Programa É o Bicho, apoio cultural, vereadora Adelar Vargas, sempre fazendo o melhor pelo bem-estar animal. Tchê Clínica Veterinária, cuidado e atenção que seu pet merece. BR-392, em frente ao Mercado Feltrim. We'll be right back.